Na noite desta sexta-feira, um homem de 52 anos foi atropelado ao atravessar a rua Manoel Dias, no bairro Nossa Senhora das Graças. De acordo com a Polícia Militar, o homem foi atingido por uma motocicleta Yamaha XTZ Teneri, que trafegava pela rua Manoel Dias. Uma ambulância do SAMU foi acionada e socorreu o homem de 52 anos para o Hospital Regional Antônio Dias. Ele apresentava fratura exposta na perna esquerda, fraturas no tórax e traumatismo craniano. Já o motociclista sofreu apenas escoriações. Ele permaneceu no local durante todo o registro da ocorrência e depois procurou atendimento médico na UPA. A polícia militar registrou um boletim de ocorrência. A documentação da motocicleta estava regular, porém o motociclista estava com a Carteira Nacional de Habilitação vencida. O documento foi apreendido e a infração registrada.